Alô, boa tarde meu Rio Grande do Norte, boa tarde para você. Estamos chegando a partir de agora com o nosso programa Conexão RN para esse sábado, mais um encontro com o nosso programa para todo o estado do Rio Grande do Norte. No programa de hoje, confiro a matéria especial sobre saúde. Em dois momentos, vamos falar sobre os problemas do ouvido, nariz e garganta. Sabemos que há uma série de problemas que acontecem no decorrer da vida com o ouvido, com o nariz, com a garganta, quando criança, quando jovem, com adulto. E o nosso programa recebe um especialista que fala sobre esse assunto no nosso programa de hoje. E ainda um momento de humor, o que está rolando de engraçado, de legal na internet, você vai saber a partir de agora com o nosso programa Conexão RN, apenas começando. Boa tarde para você em todo o estado do Rio Grande do Norte, boa tarde para você que nos assiste pela TV União, para todo o estado, nosso abraço, nosso boa tarde. No programa de hoje, nós teremos aí um assunto para falar importante de saúde. Um especialista sobre ouvido, nariz e garganta. Vamos conversar com o especialista da clínica Pedro Cavalcante, aqui em Caicó, procurado pela nossa reportagem, para falar sobre esse assunto. Em dois momentos do programa, você vai ficar sabendo muita coisa, o que pode acontecer, as causas dos problemas de garganta, de ouvido, de nariz, do nosso programa que começa agora. Acompanhe a primeira parte dessa matéria agora na tela do Conexão. O nosso programa Conexão RN pela TV União fala sobre saúde. E hoje vamos conversar com o Dr. Marcos Galvão, ele é otorrino, aqui da clínica Pedro Cavalcante, em Caicó. Quem não teve já problemas na garganta, no nariz e também nos ouvidos? Por exemplo, esse repórter agora há pouco fez um tratamento inicial no ouvido, o chamado zumbido. Você tem um zumbido no ouvido? Pode ser um problema, sério ou não. Dr. Marcos, inicialmente, boa tarde, é um prazer tê-lo aqui no nosso programa. Boa tarde, Cardoso, é um prazer também. Estamos aqui para tentar tirar algumas dúvidas, eu estou à inteira disposição. Muito bem, vamos falar um pouquinho sobre o que é labirintite, qual a origem do zumbido no ouvido também, o que deve ser feito na suspeita de perda auditiva, principalmente para você que nos assiste à terceira idade, já idosos, que tem problemas de audição. Vamos inicialmente conversar o que é labirintite, na verdade, doutor Marcos? Pronto, labirintite, comumente como é conhecido, na verdade eu posso até dizer que isso é até um erro nosso, labirintite é apenas uma das doenças do labirinto. O termo mais correto seriam labirintopatias. As labirintites, para se tornar mais claro, geralmente são doenças que acometem o labirinto e que se expressam através das famosas vertigens, que são as tonturas rotatórias. Existem várias causas, desde causas metabólicas, como o aumento dos triglicerídeos ou da glicemia sanguínea, até causas específicas do labirinto, como a famosa vertigem postural, muito associada ao movimento rápido da cabeça. As labirintites, elas têm um diagnóstico preciso, que é feito através de um exame chamado Vecto e de testes auditivos. E existe tratamento, ao contrário do que muita gente pensa, para todos os tipos de labirintite, seja ele medicamentoso ou não. Atualmente, inclusive, nós temos um tratamento novo chamado reabilitação vestibular, que está deixando os pacientes que têm labirintite muito bem, não medicamentoso e que é capaz de tratar de uma maneira bem satisfatória as principais causas de labirintite. Muito bem, um pouquinho aí do que é labirintite. Qual a origem do zumbido? Sabemos que o problema no ouvido é um problema muito sério, quando as pessoas têm um zumbido no ouvido. E também a dica que o doutor vai falar, que é a questão de usar o cotonete. Mostra a imagem aqui, por favor, meu caro Jaime. Olha só, mostra o ouvido interno, médio e ouvido interno. Qual a origem realmente do zumbido, doutor Marcos? Cardoso, a origem do zumbido não é uma só. Na verdade, é uma origem que a gente chama de multifatorial. Também é um sintoma do ouvido interno, semelhante à labirintite, e que ele pode ser desde uma perda ou rebaixamento de audição no ouvido interno, até uma causa metabólica, como eu falei anteriormente, o aumento de glicemia, causas vasculares, algum problema da circulação sanguínea do ouvido interno,
causas imunes, existe a doença autoimune da orelha interna, que pode se manifestar com perda auditiva e zumbido. Então, são várias causas. Um problema difícil de a gente lidar com ele, porque muitas vezes a gente consegue uma melhoria do sintoma, mas não consegue cessar o sintoma completamente, principalmente se ele estiver associado a essa perda auditiva. O zumbido é um sintoma que sempre merece atenção, nós sempre precisamos investigá-lo, principalmente se ele for em um ouvido só, unilateral, que a investigação tem que ser mais detalhada ainda. E uma dica para quem tem zumbido é tentar manter um estilo de vida o mais saudável possível, exercício físico, alimentação à base de frutas e verduras, com pouco óleo, pouca gordura, pouca ingestão de açúcares e tudo mais. Todo paciente com zumbido tem que ser investigado com exames complementares, além de exames sanguíneos, com testes auditivos, que existe uma gama variada deles, que não vale a pena a gente ficar detalhando aqui. É melhor procurar o otorrino para a gente dar uma olhadinha. É importante falar que não só a orelha interna pode causar zumbido. Existem causas na orelha média e na orelha externa, como o acúmulo de cerume. Então, como vocês podem ver, é um sintoma bastante vasto, com causas muito variadas e que merece ser investigada pelo otorrino sempre que estiver presente. Perda auditiva, o que que deve ser feito na suspeita de perda auditiva? Para você que ligou a TV agora, estamos conversando com o Dr. Pedro, aliás, perdão, Dr. Marcos Galvão, da clínica Dr. Pedro Cavalcante, ele é otorrino, e estamos falando sobre os problemas do nariz, garganta e ouvido. O que deve ser feito na suspeita de perda auditiva, Dr. Marcos? Bem, Cardoso, a primeira coisa que a gente tem que fazer na suspeita de perda auditiva é procurar o otorrino. Muito importante esse assunto aí sobre saúde, e o nosso programa Conexão RN aqui pela TV União sempre vai procurar trazer para vocês aí assuntos importantes relacionados à questão da saúde, né? Trazer um especialista, porque usaremos o nosso programa como porta exatamente para deixar você bem informado no tocante à questão de saúde. Na segunda parte do programa, nós iremos trazer aí a segunda parte dessa entrevista com um especialista no assunto aqui em saúde, doutor em saúde aí da clínica Pedro Cavalcante. O intervalo é muito rápido, sempre em nome da Casa Bela Maria Mansa, que quer comprar móveis e elétrons com melhores preços na sua cidade, para você em Currais Novos, em Santa Cruz e Natal. Procure Maria Mansa, Casa Bela, sempre as melhores ofertas com preços que cabem no seu bolso. Intervalo bem rapidinho, volto já. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vitaquero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vitaquero, um sabor irresistível. O supermercado Ligue Zarb coloca em campo o seu time da economia e vem com tudo neste ano da Copa, driblando a concorrência e marcando um golaço de ofertas e preços baixos para você vibrar de alegria. Na hora de fazer as suas compras, aproveite as ofertas do Ligue Zarb, que tem a terça do pão, quarta da economia, quinta das frutas e verduras, sexta da carne e sábado da pizza. Porque aqui todo dia é dia de economizar. Venha para o Ligue Zarb e faça parte desse time campeão. Ligue Zarb, com alto serviço de carnes, açougue próprio e panificadora. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Vem! Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções, você encontra as melhores marcas Marizia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão, com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. Rádio Com falando. Alguém na escuta? Ok,
locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jaro Dinoco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a todos. A Rádio Com ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do rádio amadorismo também, e fazendo com que divulgar essa marca Rádio Com. Alô, Rio Grande do Norte! Estamos chegando com a Maremansa e Casabella para trazer para você a promoção Estoure e Ganhe. Vem para cá, olha só, esse mar de objetos para você comprar móveis e eletros com os melhores preços da Maremansa e Casabella. Estoure e Ganhe. Acima de R$500, você ganha um brinde na hora. Vem para cá, Jaime, olha só, estoura esse balão aqui, ó, e ganhe para você um brinde surpresa na hora, Maremansa Casabella. E vem aí, aguarde uma mega promoção das mães. Casabella, Maremansa, onde a prestação cabe no seu bolso. Voltamos com o nosso programa Conexão RN pela tela do Povo Potiguar. E o nosso programa de hoje, trazendo esse assunto aí, com relação à questão da saúde, né? E um especialista sobre ouvido, nariz e garganta. Você fica sabendo algumas dicas importantes aqui no nosso programa. E agora, confira a segunda parte dessa entrevista aqui do nosso Conexão RN. Semelhante aos sintomas, às queixas já faladas anteriormente, existem várias causas, mas o impacto que a perda auditiva traz na vida do paciente é muito grande. Por exemplo, uma perda auditiva na infância pode levar a criança a ter déficit de aprendizado na escola e déficit de comportamento. No idoso, que já tem restrições devido à idade e outros problemas que vão aparecendo, embora hoje em dia a qualidade de vida do idoso esteja bem melhor, ele pode trazer um impacto na qualidade de vida justamente porque ele vai ter dificuldade para se comunicar com familiares, com amigos e na sua atividade social. E além disso, eu quero ressaltar aqui que atualmente a gente dispõe de ferramentas para não deixar que uma pessoa fique sem ouvir. Então, existem as próteses auditivas fornecidas pelo Sistema Único de Saúde. Existe o teste da orelhinha, recomendado hoje para todas as crianças fazerem ao nascimento, ainda antes de sair da maternidade, para que haja detecção precoce e para que o tratamento seja feito o mais rápido possível. Então, perda auditiva é igual a consultório médico do otorrinolaringologista. Estamos conversando com o Dr. Marcos Galvão, que é otorrino, e está no nosso programa falando sobre os problemas da garganta, nariz e ouvido, aqui na clínica do Dr. Pedro Cavalcante. Quem já não teve rouquidão? Para as pessoas que usam a voz como instrumento de trabalho, assim como eu, a rouquidão é um seríssimo problema para os profissionais da fala, professores e etc. Doutor, quando devemos nos preocupar com a rouquidão? A rouquidão é um sintoma que ele pode ser decorrente de problemas agudos e de problemas crônicos. Por exemplo, uma rinite, uma faringite, uma laringite pode cursar com rouquidão. São problemas que são geralmente autolimitados, depois de um certo período de tempo eles ficam melhores e a rouquidão vai embora. Porém, quando ela ultrapassa o período de 15 dias, isso é um ponto de corte que a gente tem, ela sempre tem que ser investigada através de um exame chamado laringoscopia, que é um exame que permite a visualização plena das pregas vocais para mostrar qual é o problema que está acontecendo. Profissionais da voz, principalmente professores, com rouquidão, chamada também de disfonia, por mais de 15 dias, devem ser avaliados. E eu quero chamar a atenção aqui para o principal grupo de risco para rouquidão, os tabagistas e os etilistas. Então, o hábito de fumar,
cigarros e bebida alcoólica aumentam o risco de câncer de laringe. O câncer de laringe, um dos principais sintomas, seria a rouquidão por mais de 15 dias. Então, você que é fumante, você que tem o hábito de ingerir bebida alcoólica e está rouco há mais de 15 dias, corra para o otorrino, porque isso pode significar um câncer de laringe inicial e que, se diagnosticado de maneira precoce, existe 100% de cura atualmente. Muito bem, está aí o recado, principalmente para fumantes e as pessoas que se excedem também na bebida alcoólica. O que significa, doutor Marcos, a síndrome da apneia do sono? Muita gente já ouviu falar na apneia do sono. E como suspeitar dela? A apneia do sono é um problema que vem aumentando a incidência nos últimos tempos, principalmente pelo excesso da obesidade, muito relacionada ao ganho de peso. A apneia, a gente suspeita dela principalmente no paciente que ronca e o paciente que se queixa muito de sonolência diurna. O que seria a sonolência diurna? É aquele cansaço durante o dia. O paciente passou a noite dormindo, achando que está dormindo bem, e acorda no outro dia sem disposição, cansado para trabalhar, sem raciocinar direito, não rende bem no trabalho. Então, um paciente com sobrepeso, com ronco e com sonolência diurna, chama a atenção para a síndrome da apneia do sono. A síndrome da apneia do sono pode ser diagnosticada com história clínica através de um exame chamado polissonografia e deve ser avaliada porque, com os anos de doença, ela pode trazer sérios riscos, principalmente cardiovasculares. O tratamento hoje é baseado principalmente na perda de peso e no uso de um aparelhinho chamado CPAP, que costuma deixar os pacientes muito bem. E para isso é preciso procurar um especialista o mais rápido possível. Com certeza. Doutor Marcos Galvão, muito obrigado. Gostaria só para encerrar aqui a nossa reportagem. Onde fica a clínica Pedro Cavalcante e como chegar a ela? Pronto, a clínica Pedro Cavalcante fica aqui em Caicó, na Coronel Martiniano, número 1535. E para marcar consultas, exames e tudo mais, é só entrar em contato através do 3417-4643, que estaremos à disposição. Muito bem, doutor Marcos, obrigado. Doutor Rino, nariz, ouvido e garganta. Em outra oportunidade, vamos voltar a conversar com ele sobre outras perguntas, outras dúvidas sobre problema de garganta, de ouvido, de nariz, para você ficar também atento ao que pode ser feito em tratamentos para a sua saúde. Cuidar da saúde é aqui também no programa Conexão RN. Aí, portanto, a segunda parte última desse assunto, que fala exatamente sobre os problemas que muitas vezes provoca muita dor de cabeça, a dor de ouvido, a famigerada dor de ouvido, ninguém aguenta, a dor de garganta, problemas no nariz. Então, você acompanhou o otorrino que falou sobre esse assunto. Nos próximos programas, iremos trazer outros especialistas em determinadas áreas para tirar dúvidas aqui do nosso Conexão RN. O intervalo é muito rápido, daqui a pouco voltaremos para você com o que está rolando de bacana, de engraçado, de interessante da internet. Você vai conferir já já no programa, sempre em nome da Maria Mansa Casa Bela, móveis eletrodomésticos com a prestação que cabe no seu bolso. Volto muito rápido. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vitaquero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. O supermercado Ligue Zarb coloca em campo seu time da economia e vem com tudo neste ano da Copa, driblando a concorrência e marcando um golaço de ofertas e preços baixos para você vibrar de alegria. Na hora de fazer as suas compras, aproveite as ofertas do Ligue Zarb, que tem a terça do pão, quarta da economia, quinta das frutas e verduras, sexta da carne e sábado da pizza, porque aqui todo dia é dia de economizar. Venha para o Ligue Zarb e faça parte desse time campeão. Ligue Zarb, com alto serviço de carnes, açougue próprio e panificadora. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Vem!
Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções você encontra as melhores marcas Maresia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. Rádio Com falando, alguém na escuta? Locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jaro Dinoco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a toda. A Rádio Com ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do rádio amadorismo também, e fazendo com que divulgar essa marca Rádio Com. Alô, Rio Grande do Norte! Estamos chegando com a Maremança em Casabella para trazer para você a promoção Estoure e Ganhe. Vem para cá, olha só, esse mar de objetos para você comprar móveis, eletros com os melhores preços da Maremança em Casabella. Estoure e Ganhe. Acima de R$500, você ganha um brinde na hora. Vem para cá, Jaime, olha só, estoura esse balão aqui, ó, e ganhe para você. Um brinde surpresa na hora, Maremansa Casabella. E vem aí, aguarde uma mega promoção das mães. Casabella, Maremansa, onde a prestação cabe no seu bolso. Voltamos com o nosso programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar para esse sábado, aqui na TV União, nosso Conexão RN, aqui de Caicó para todo o estado do Rio Grande do Norte. O que está rolando de interessantes na internet? O que é destaque? Você acompanha o momento internet também do nosso programa Conexão RN, agora na tela do Conexão. Beleza, o cambado. Sem medo, filho da puta, olha aí, caiu! Então, galera, essa daqui vai ser a melhor de todas, hein? Tá aqui a competição de novo do limão, mas agora é limão com sal, ó. Deve estar uma gostosura isso daqui. Valendo R$1. Vambora ver quem vai comer. Quero vocês encarar isso aqui, hein? Vamos aí. Vocês estão preparados? Então? Estão ou não estão? Pode ir então? Calma aí. Bota pra baixo. 1, 2, 3 e vai. Então tá aí, galera. Dá um salve aí, galera, pro Face, ó. Salve, Face.
Manda um abraço pra galera do WhatsApp, hein? Um abraço pra galera do WhatsApp. Acompanhamos, portanto, esse assunto interessante aí, o que tá rolando de legal na internet, o que tá rolando no mundo da internet, você fica sabendo também aqui no nosso programa Conexão RN. Finalzinho aqui do programa, dizer que você acesse o nosso blog www.blogcardososilva.com.br e fique bem informado com a minha página de notícias na internet, blogcardososilva.com.br. Um grande abraço, um bom final de semana e até o próximo sábado com mais um programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar.